fazer uma fogueira ali. Aí tem um efeito retardado ali na chama. Vamos ver se vai dar certo. Eita. Então não vai lá não. Eu acho que vai explodir aquilo ali. Será? Não vá não, Theo. Eu acho que não vai. Oxi. Eu, como incendiário, não presto não, vai acabar o fogo. Agora que eu chego ali perto, nunca. Ai, ai, ai. Cadê? Vamos ver. Vai não, vai miar o fogo. Rapaz, dá pra sentir o cheiro de gasolina daqui. Tá sentindo cheiro de gasolina? Tô. E é. Tá. Nada do fogo. Homem. Caramba. Olha, Teuzão. Você fica só vendo as peripécias, né? Mas não tem fogo não. Não tá dando certo não. Ixi. E agora? Chegar ali perto eu não chego. Olha lá. Olha lá. Tá aumentando. É engraçado porque aqui não reflete o fogo ali. Vamos para 2 minutos e nada. Eu pensei que ia fazer buf. Mas esse é o fogo que temos.